ingleses, fazendo minha 8ª viagem na Europa e minha última. Domingo estou voltando pro Brasil e minha segunda vez aqui em Londres. Estou muito feliz por tudo. Obrigada. E é isso. Me despedindo aqui da Europa. Foi muito bom esse tempo aqui. E até a próxima. Tô até com os caldos trocados aqui. Com a cara da rainha. E pegou a nevasca semana passada aqui em Londres e a nevasca atingiu Dublin também. Ryanair, como sempre, eu viajando com ela. Então, olha, piso todo branquinho, de neve ainda, da nevasca da semana passada. Ladies and gentlemen, on today's flight, we do have the flight with scratch cards. Prices include flight vouchers, €1 million, €1,000, or a new Fiat 500 car. All proceeds from these scratch cards do go to children's charities across the UK and Ireland. But ladies and gentlemen, please dig deep into A Itália, e tá cheia de brasileiro aqui no avião. E tem duas gringas sentadas aqui do meu lado. Elas não estão entendendo nada que eu tô falando. Quer dizer, essa menina é doida. Mas eu queria registrar um pouquinho aqui. Tá fazendo um dia lindo hoje. Geralmente o céu da Europa não é desse jeito. É muito cheio de nuvens, a gente não consegue ver quase nada. E hoje tá bem legal.